visitante, seja bem-vindo. Sua presença é... Bem pertinho do Parque Nacional do Jalapão está uma das mais tradicionais comunidades quilombolas do Brasil, a Mumbuca. A Mumbuca ama você. Visitante aqui é recebido com música. Seja bem-vindo. A poesia também está presente. Vou tocando esta viola para manter a minha história e honrar minha tradição. Com alegria, o Jalapão ama você. Um local carregado de história. Permanecer aqui nessa comunidade não foi fácil. Sofreram muito, era muita dificuldade. A comunidade Mumbuca foi fundada pelos negros, escravos libertos e descendentes de escravos que migraram do sertão baiano e se instalaram na região. Com o tempo, houve a miscigenação com índios da etnia Xerente, que deu nome à comunidade. Na língua indígena, Mumbuca significa abelha azul, uma espécie comum na região. Aqui na comunidade eu faço uma aproximação assim, que mora uns 200 e poucos artesãos. Pessoas, famílias, assim, gente. É, porque família eu acho que tem 70 famílias, 80 famílias por aí. E de moradores eu creio que tá chegando quase 300, mas ainda não tem 300 pessoas aqui não. Artesãos porque a comunidade tem um dom muito especial. A arte feita com um capim dourado. São bolsas, lustres, bandejas, potes, chapéus e outros itens trançados de forma habilidosa. Meu capim dourado, que nasceu num campo sem se semear. Os fios de capim dourado nascem perto das árvores de Buriti, uma espécie típica do cerrado. A tradição do artesanato surgiu no começo do século XX e passou de geração em geração. Esse aqui é o capim dourado, que é o ouro da vereda, né? Que é o nosso capim. Esse aqui vem de geração para geração. A minha bisavó, Dona Laurinda, que aprendeu a fazer a primeira peça, costurar com capim dourado. Aí a minha avó, Dona Miúda, aprendeu, né? E valorizou a arte e passou de geração para filhas delas, aprenderam com ela. Hoje aprendi com a minha mãe, que é filha dela. Minhas filhas já estão aprendendo comigo a fazer o artesanato com capim dourado. Foi nas mãos de Dona Miúda que o chamado Ouro do Cerrado ganhou fama. Ela fez o chapéu para o meu avô cobrir a cabeça, porque ele trabalhava muito na roça, o chão era muito quente. Então, para ele usar, para ele ir para a Bahia também buscar mantimentos, ele tinha que levar um chapéu na cabeça para tampar o sol na cabeça dele. Então, a primeira peça que ela fez foi o chapéu. Então, ela levou esse chapéu ele levou para a Bahia. Foi buscar uma pedra de sal, ou trocar o óleo do buriti, trocar o óleo do piqui, a troco de alimentos na Bahia. Ao ele chegar lá com esse chapéu na cabeça, os comerciantes ficaram loucos, piraram. Aonde que veio esse chapéu? Quem fez? De onde que fez? Aí meu avô falou, não, foi minha mulher que fez o chapéu para me proteger do sol. A partir daí, os chapéus e outros itens feitos com o capim dourado passaram a servir de moeda de troca. Os quilombolas faziam escambo dos itens por outras mercadorias. Achou lindo demais e pediu para mim trocar o chapéu a troco de outras coisas, eu troquei. E ele falou que a gente não precisa levar dinheiro e nem alimentos para trocar coisas daqui. Ele quer o capim dourado. Aí foi desse jeito. Começou a ser conhecido através disso. Aí sempre minha avó fazia, minha avó levava, trocava. Então foi divulgado através disso, o começo da divulgação do capim dourado. Hoje, a comunidade vive do turismo, da venda do artesanato e da agricultura. História e tradição guardadas no coração de um paraíso brasileiro. Eu acho que a paz, assim, a tranquilidade, porque eu vejo por aí que o pessoal não tem mais essa paz que nós temos aqui. E aqui a única coisa que eu sempre digo, eu falo mesmo, é a paz. Que você pode deixar sua casa aberta, pode deixar sua chave na ignição do seu carro, da sua moto, e você chegar para o mesmo jeito. Às vezes eu deixo ali para baixo ali para a lojinha, esqueço minha moto. Aí eu vou levar no outro dia. Aí eu, cadê a moto? Eu vou buscar, tá lá, do mesmo jeito. Uma comunidade construída na força
e na valorização do trabalho, principalmente das mulheres. Eu vou definir as pessoas aqui como pessoas fortes, resistentíssimas. Porque eu falo sempre, se minha avó, Dona Miúda, minha avó do outro lado, Dona Laurentina, e Dona Laurina não tivesse descobrido esse capim, tivesse resistência de sustentar e passar para a filha dela, e a filha dela guardar, porque ela aprendeu com 14 anos, e foi ter sucesso na mão dela com 72 anos, Dona Miúda. Então ela teve que guardar, então ela só guardou porque ela é mulher forte, mulher guerreira, determinada. Direto do Jalapão, eu queria agradecer a TV Band, cantar é meu prazer. Sou do povo do Mumbuca, sou daqui do Jalapão. Apresento pra vocês com muita gratidão.